Com a ajuda deste nosso brilhante público. Agora este. Sim. Eu posso cantar? Um dino. Mas o menino é em playback. Mal como o menino foi aquele há um bocado. Podes não saber cantar, se queres subir, com certeza que não vais desafinar. Em playback, em playback. Não tem nada que enganar. E se mesmo sem cantar vais encantar. Hey, playback! Hey, playback! Hey, playback! Põe o microfone à frente, é muito disfarçadamente. Vai sorrir, não quer pra gente lá fazer de não notar. Hey, playback! Tu és alguém. Mesmo podes, tu cantas bem. Hey, playback! Vou fazer. Sempre cantar em playback, respirar de ti. A thousand dreams I still believe. I'll make you give them all to me. I hold you in my arms and never let go. I para coisa, para, estão a ver, para
Esqueci-me. Mas eu queria para alguma coisa, agora para quê? Importa, mas eu quero. A seguir queria uma grande limusine, para ali de popó, com alguém a que eu perguntasse: Ambrósio, apetece-me algo? Um Ferreiro Rocher, como adivinhou? Olha, este é o cenário. Sinceramente, pá. Isto contratar nós, estão a ver o que é que dá? Eu bendigo. Mas peraí. Mas, querias alguma coisa para Natal? Diz lá, Kikinha. Queria! O quê? Tem de ser pequeno, porque o resto é para mim também. Bem, demoraste uma muito. Uma boneca! Pronto, uma boneca. Paciência, ok. Não querias? Era o que ficava. O que é que queria para Natal? Uma coisa muito grande. Um Ferrari. É bom gosto, hein? E o ao lado. Tá. E aqui a senhora, o que é que queria para o Natal? Queria para o Natal. Mas mais magrinho ou mais cheio? Ah, desde que... Ah. E tu, o que é que querias para o Natal? Faísca. Faísca. Queres o faísca? Ah, bom gosto, hein? Eu quero... Tá. Olha, quero o conjunto todo. E depois partilhamos. De andar para o pau. Mas vem, tu não estás a escrever, pá. Também para os outros, escreve. Anda lá. Boa ideia. Thank you.